Olá, começa agora mais uma edição do TV CREA Minas Diálogos. Nosso debate de hoje será sobre segurança em elevadores. O equipamento é considerado o meio de transporte mais seguro que existe. Contudo, um número expressivo de usuários é necessário uma preocupação com a segurança, principalmente para a realização constante de manutenção. Para esclarecer sobre esse tema de importância para todos os cidadãos, vamos conversar agora com o especialista em transporte vertical, engenheiro mecânico, Ronaldo Bandeira. Bem-vindo, Ronaldo. Bem-vindo ao nosso programa. Obrigado, presidente. Bem-vindo, Ronaldo. Bom, nós sabemos que existe uma série de legislações, de normas, cuidados a serem seguidos para garantir a segurança nos equipamentos. Só que ainda existem muitos elevadores que não seguem essas normas. Por que que isso acontece? O que que falta para reverter essa situação, Ronaldo? Hoje, o elevador ele tem um ciclo de vida muito longo. No Brasil, por exemplo, nós temos elevadores mais de 100 anos. O primeiro elevador instalado no Brasil foi na casa da família Guine, hoje atual Palácio das Laranjeiras, no Rio de Janeiro, e funciona até hoje. Então, em função das melhorias na segurança dos elevadores, a cada dia as empresas vêm melhorando a segurança, fazer com que o elevador atual, né, desculpa, o elevador antigo, seja mais seguro do que o anterior. Ah, entendi. E veja bem, esse assunto de elevadores, ele é um assunto muito interessante porque cada vez mais as pessoas precisam dos elevadores, né? Sejam porque as cidades estão se verticalizando, mesmo no interior, os espaços estão se reduzindo na cidade, né? Então isso obriga mesmo a necessidade dos elevadores, seja também pelo fato da acessibilidade, né? Da mobilidade urbana. Nós temos vários motivos pelos quais usar o elevador. E ainda temos também um certo receio desse transporte vertical, que no culto popular é o mais seguro entre todos os transportes, né? E de fato é isso, os elevadores modernos, mesmo aqueles que são antigos e passaram por processos de atualização, eles oferecem algum tipo de risco ao usuário? Bom, principalmente, gostaria de salientar, quando a pessoa está retida na cabina, é que houve algum problema no elevador. E o risco não é tentar... o risco é tentar sair do elevador. Porque ficar lá dentro não é problema. Não é problema. O elevador parado não é problema. Sem energia no prédio também não é problema. É assim que você verificar que você está retido na cabina, você usa o interfone, chama a assistência técnica e assim sentar e esperar. O risco maior é você tentar sair do elevador sozinho. Ronaldo, a gente tem uns números de acidentes em elevadores que traçam um pouco esse panorama. No Brasil estão em funcionamento cerca de 350 mil elevadores e aproximadamente 17 mil em Belo Horizonte. Em relação a acidentes, segundo a ABMEC, só na capital mineira e região metropolitana, desde outubro de 2007 até a presente data, foram registrados 33 acidentes, sendo 12 com mortes. A média de um acidente a cada 3,5 meses e a média de uma morte a cada 8,5 meses. 79% dos acidentes são com usuários e os outros 21% com técnicos. Como é que se avalia esses números? É um número grande, é um número elevado de acidentes, porque também tem 12 mortes, né? Como é que você faz essa avaliação? Lá na BMEC, em função até desses números, nós achamos esse número muito elevado. Isto é, o risco de acidentes está sendo a cada dia maior. Então, o que, que nós fizemos? Algumas ações nós decidimos tomar, por exemplo, junto com o sindicato de condomínio, através do seu presidente, Dr. Carlos Eduardo. O que, que nós fizemos? Junto com o vereador, na ocasião, fizemos um projeto de lei. E esse projeto de lei, ele foi aprovado no final do ano passado e está na expectativa da aprovação do prefeito. Os pontos relevantes nesse projeto de lei, para que esses números que você acabou de dizer sejam bem reduzidos, seria o seguinte: toda empresa, além de ser cadastrada na prefeitura, tem que comprovar treinamento dos seus técnicos. Treinamento específico de elevador, de acesso ao equipamento, acesso à caixa de máquina, ao poço, e também treinamento das normas regulamentadoras, NR10, que é de eletricidade, e NR35, que são pertinentes a elevadores. Com isso, a gente reduz um pouco em função da melhoria na qualidade técnica dos funcionários. E outro item que vai ser muito importante
existe uma norma NBR, a 15597, que ela pega um elevador antigo e tenta transformá-lo num equipamento mais novo. E durante as inspeções anuais, que são obrigatórias, as empresas de manutenção, eles vão ser obrigados a que todos esses itens de não conformidades com as normas atuais sejam listados e informados para o síndico. Ali vai estar o grau de risco e o que fazer para sanar a não conformidade. E outro item desse projeto de lei seria que todo hall de elevador vai ter um elevador para portador de necessidades especiais, como, por exemplo, o braille, o corrimão, a voz informando o andar. Então, esse projeto de lei em andamento, ele está aí. Outro importante item dessa lei seria a numeração dos elevadores. Hoje, não sabe se tem 15, 16, 17 mil elevadores em Belo Horizonte. E com essa, hoje a prefeitura vai, com esse projeto de lei, numerar cada equipamento. Fazer um registro. O registro. Porque hoje as pessoas usam... Esse é um veículo registrado. É. Hoje as empresas usam, às vezes, o nome do fabricante, o nome original. Uhum. Aí uma empresa mantenedora usa o nome, o número dela. Então isso é vai acabar. É necessário individualizar aquele equipamento. Isso. Então com isso, quando nós estivemos falando de um elevador, a placa da prefeitura, ela que vai ser a nossa referência. Como tem em outras capitais. Veja bem, Ronaldo, você estava falando um pouquinho atrás sobre manutenção. Eu estava aqui pensando, o elevador é uma atividade de engenharia, não só o projeto do elevador, como a sua instalação, né? Uma obra de engenharia, um elevador. E de várias engenharias, porque veja, ele precisa estar fixado, então é necessário engenharia civil na estrutura. Depois, ele é uma atividade de engenharia mecânica pela sua própria concepção, mas também tem que estar junto ali a engenharia elétrica, porque a força motriz é a energia elétrica dos elevadores, né? E também nós temos que falar de eficiência energética, de economia nos condomínios, né? Tudo isso é tecnologia aportada. E no mínimo nós temos mais aí também engenharia de segurança, porque a implantação de todo esse equipamento. Agora, dentro de todo esse contexto de projetar, comprar, instalar o elevador, isso é a fase inicial, tem um grande problema que acaba impactando todas as nossas obras, nossos edifícios, nossas obras públicas, que é a falta de cultura de manutenção. Porque qualquer coisa que a gente compre, ele só é novo no momento 1, no primeiro segundo. Depois disso, ele está sendo utilizado e, para tanto, ele precisa de manutenções frequentes, porque aquilo que não tem manutenção, ele vai acabar. Né? E os elevadores têm que ser mantidos, devem ser mantidos, imagino que tenha regra para isso. E a minha pergunta, 17 mil elevadores em Belo Horizonte, esses elevadores são mantidos pelos condôminos, pelos síndicos, pelos proprietários, da forma que deveriam, da forma que a engenharia pede, a norma pede, por exemplo, são revisados? Bom, no caso de Belo Horizonte, a prefeitura exige uma manutenção regular, isso é um contrato de manutenção. E anualmente é necessário que a empresa mantenedora faça um laudo de inspeção anual. Esse laudo contém a situação atual do equipamento e a prefeitura obriga essa manutenção mensal e que haja um contrato. E, muito importante, a prefeitura, ela pede para que tenha um engenheiro responsável e essa empresa tem que ser cadastrada no CREA, assim como seu engenheiro responsável. E todas essas manutenções mensais são assistidas pelo engenheiro que, uma vez por ano, faz esses relatórios. Então, esse é o objetivo principal da manutenção, da segurança ao usuário. Mas não é o que nós estamos vendo hoje com esses números que nós estamos falando. Mas são mensais ou são anuais essas manutenções? A manutenção do elevador, obrigatoriamente, é mensal. E os laudos, ele é cada ano que se faz um laudo de inspeção. Então, na realidade, eu tenho uma inspeção mensal, então temos que ter uma empresa sempre de manutenção que vai a cada mês inspecionar um conjunto mínimo, imagino eu, né, de procedimentos no elevador, e a cada ano se consolida um laudo, que é um trabalho de engenharia, onde o engenheiro, com a devida anotação de responsabilidade técnica, se responsabiliza pelo trabalho que foi feito o ano todo, que ele acompanhou. Agora, isso em Belo Horizonte. Sim. Em cidades menores, como por exemplo outras cidades, mesmo que não tão menores, mesmo Contagem, Governador Valadares, Uberlândia,
você estava dizendo que a prefeitura que exige, outras cidades também exigem, e se não exigem, o que, que acontece lá? É, o que, que ocorre? Em algumas capitais, como Rio, São Paulo, Vitória, eles têm realmente já uma estrutura montada. Outras cidades, essa estrutura é praticamente inexistente. Então, fica aí para o síndico ou administrador público ou privado ter ou não a manutenção. E isso é um risco. Isso é mais um foco de risco. E esses acidentes, a gente não sabe o que acontece nesses locais. Então, o importante é que a conscientização é o que nós, na ABMEC e o CREA, estamos fazendo. Só para você ter uma ideia, nos últimos 2 anos foram 16 cursos de capacitação, palestras, para tentar fazer com que esses riscos sejam diminuídos em função da melhoria na capacidade técnica do técnico e do gestor. Nós fazemos cursos também de gestão para os donos de empresa. Mas veja bem, Ronaldo, o elevador que está inspecionado, que tem o responsável técnico, ele tem uma placa indicativa dentro dele. Então, um condômino de um edifício qualquer, ele pode verificar pela a simples presença ou não dessa placa indicativa, que fala lá o nome do engenheiro, o número de registro dele, a ART que ele registrou junto ao CREA. Então, quer dizer, qualquer condômino, mesmo a prefeitura não tendo a norma, ele pode verificar se o elevador do edifício dele está sendo mantido. Então, fica a dica, inclusive, para todo cidadão comum exigir dos seus administradores, gestores, a manutenção dos elevadores, que isso é garantia da segurança, se estou certo, não? Isso, é obrigatório, isso é lei municipal, que tenha que estar na portaria da edificação o laudo de inspeção anual, que você falou, o livro de registro de todas as ocorrências e mais o contrato propriamente dito para confirmar se existe ali um contrato entre a empresa e o condomínio. Bom, vamos ter que interromper a nossa conversa para chamar o intervalo. A gente continua a discussão no próximo bloco. Para você entender mais sobre a importância da segurança em elevadores, listamos 5 obras que trazem mais detalhes sobre o tema. Confira agora no Ler e Navegar. Após 3 anos de pesquisa e motivado pela escassez de obras sobre elevadores e escadas rolantes, o autor reúne no livro Elevadores e Escadas Rolantes o maior número de informações sobre o assunto. Na obra Elevadores, Princípios e Inovação, os autores mostram aspectos do cálculo e desempenho dos componentes de cada elevador e explicam o funcionamento dos mecanismos, desempenho e dimensões. O objetivo desta obra é levar informações ao síndico para obter uma melhor performance dos elevadores e compreender que a modernização é um investimento que valoriza também os imóveis ou salas do edifício. Este manual mostra como deve ser realizada a modernização de uma instalação elevadora para atendimento às normas técnicas da ABNT e à legislação federal. O livro Elevadores Novos em Edifícios Existentes detalha os procedimentos adequados para a instalação de elevadores em construções que já existem. O TV CREA Minas Diálogos está de volta com o tema segurança em elevadores. O nosso convidado de hoje é o especialista em transporte vertical, o engenheiro mecânico Ronaldo Bandeira. Ronaldo, no bloco anterior nós trouxemos alguns números, uns dados sobre acidentes. E o que me chamou a atenção foi o número de mortes, foram 12 mortes. E o que assim, a gente consegue relatar ou detalhar quais são as causas dessas mortes, dos acidentes? O que ocorre, gente, o maior índice de acidentes com elevadores são nas portas, isto é, a pessoa abre a porta, quando a porta é aquela que você tem que puxar, e não encontra o elevador. Cai no fosso. Isso, esse é o risco maior. E o outro é a pessoa tentar sair do elevador sem uma ajuda externa que tenha conhecimento, de preferência a empresa mantenedora ou o bombeiro, que são especialistas para poder retirar você sem segurança. Você estando no elevador parado, aguardando o resgate, você está tranquilo e seguro. O problema é sair sem a segurança. Só para você ter ideia, nos últimos 2 meses, no Rio de Janeiro, foram 4 acidentes com 2 mortes. Olha. Então, são esses os 2 motivos.
A porta de abrir, ela tem que ser sempre, a gente tem que abrir com cuidado e verificar. A automática é menor o risco, é mais aquela que a gente abre todas, tipo, né? Muito comum nos condomínios. E a outra é, quando o elevador para por algum motivo, falta de energia ou por algum problema técnico, a saída lá tem que ser uma saída de lá, tem que ser assistida, né? Isso é tão importante, essa porta, que hoje existe uma lei municipal que ela é obrigatória colocar na porta de todos os elevadores para você, ao abrir a porta, verificar se o elevador está no local. Uma placa indicativa. Chamada atenção, né? Chamada. Quais outras dicas de segurança que você daria? Olha, quando o usuário comum, o leigo, estiver subindo no elevador ou descendo, ele tem que observar alguns ruídos anormais ali. Se você sentir aquele barulho de ferro com ferro, alguma coisa não está normal. E a outra coisa que causa alguns acidentes, principalmente para idosos, é o degrau. Isto é, o desnível entre a cabina e o pavimento. Então, ao descer ou entrar no elevador, você tem que observar ali o desnível em função da possível queda. Em 2014, o CREA, junto com a BMEC, produziram uma cartilha sobre elevador, né? Qual foi o objetivo dessa publicação? Foi muito importante essa cartilha. Ela ficou aí muito famosa, porque a cartilha contava desde a história do elevador até a modernização do elevador, passando por alerta aos administradores públicos e privados, uso correto do elevador, a necessidade de modernização. E o objetivo, e as estatísticas, o objetivo principal é passar para a sociedade a situação atual do elevador, o que é um elevador, isso você contribui para a segurança dos elevadores. E ela foi distribuída nos condomínios, qual que foi o foco, o público-alvo? Isso, a distribuição dessas cartilhas foram através das empresas mantenedoras, que durante as suas visitas comerciais ou técnicas, entregavam essas cartilhas para os administradores. Aqui a gente tem a cartilha aqui, essa cartilha do elevador. Pode abrir, João. Que agora ela vai ter a sua segunda edição. Nós temos um portal, um site, onde nós podemos indicar a publicação dessa cartilha em PDF, algum tipo de cartilha virtual? Sim, essa cartilha está disponível no site do CREA. Você pode baixá-la em PDF. No setor de publicações lá tem a publicação cartilha. Isso. E nós vai ter agora a segunda edição. Que também tem dicas de segurança. E essa segunda edição tem uma parceria aí com internacional, é isso? Explica um pouquinho para a gente como é que é. Para esse ano, nós já até iniciamos, nós vamos, a BMEC, em parceria com o CREA, nós vamos fazer uma cartilha voltada à modernização de elevadores. A BMEC, junto com o CREA, nós fizemos uma parceria com a ELA, que é a Associação de Elevadores da Europa. O objetivo dessa associação na Europa é promover a segurança, alta qualidade na prestação de serviços e produtos novos, e também na elaboração de normas. Essa ELA, que é essa associação, elas têm aproximadamente 6 bilhões de usuários diários em elevadores, 127 mil elevadores por ano que eles instalam. Se você tem ideia, o Brasil tem 350 mil, eles instalam 127 por ano. E também nós temos aproximadamente 6 milhões de elevadores nessa associação, ligados a essa associação. E essa cartilha, ela foi baseada numa norma que nós temos também no Brasil, é a NBR 15597, que é a modernização dos elevadores existentes. Qual o objetivo dessa cartilha? Essa cartilha lista 74 itens para saber se o seu elevador está conforme ou não. E caso não esteja, o que tem que fazer para sanar essa não conformidade? Esse é o objetivo principal da cartilha. Através de ilustrações, você mostra o risco e o que tem que fazer. É mais um alerta para os síndicos e administradores a necessidade. E mais ainda, essa norma ela mostra para o síndico o risco do elevador dele, se é pequeno, se é médio ou se é grande. Então, a importância, eu acredito que no futuro, junto com o laudo e junto com essa norma, o síndico vai ter a situação atual do equipamento dele, em relação ao laudo, a situação atual e o que fazer para deixá-lo mais seguro. Só para fazer uma analogia com um automóvel, antigamente os carros não tinham airbag, nem freio ABS. O elevador é a mesma coisa.
a segurança do elevador ela vai melhorando a cada ano. A nossa norma de elevadores ela está defasada em relação à europeia 30 anos. Então, essa cartilha, essa norma, visa você tentar adaptar, colocar o seu elevador, mesmo que antigo, ao semelhar ao novo. Mas a ABNT está editando uma nova norma, né? Inclusive, você é o coordenador do grupo de trabalho. Isso. Como em que pé está isso? Quais são os impactos dessa nova norma para garantir mais segurança? A ABNT ela tem um grupo de trabalho de elevadores e ela nos autorizou aqui, em parceria com o CREA, desde 2011. Nós temos um grupo de trabalho de Belo Horizonte ligado à ABNT para fazer o projeto de norma de inspeção em elevadores elétricos. O objetivo dessa norma é você analisar cada componente para que nessa análise saiba se aquele componente ainda está com a vida útil correta ou não. Esse grupo de trabalho, a ABNT exigiu na época que ele fosse muito multidisciplinar, não só um lado, não só o outro. Então, esse grupo de trabalho foram 50 reuniões. Ele era composto por empresas mantenedoras de elevadores, fabricantes. Aí vem o outro lado. Usuários foram bancos, universidades e também órgãos públicos. Então, todo o item de cada companhia do elevador era analisado e era votado aquele texto. O objetivo maior é saber como se faz uma manutenção. Esse projeto que nós terminamos, ele está em São Paulo, para análise do Grupo de São Paulo. E após essa análise do Grupo de São Paulo, ele vai para a votação pública e assim vai virar, o projeto de norma vai virar uma norma. A previsão é até o final deste ano. A cada 3, 4 meses eu vou em São Paulo para tirar dúvidas do nosso projeto. Então está aí basicamente a fase final, o objetivo é terminar esse ano ainda. Então, o objetivo da norma é para assegurar, então, mais segurança, né? O objetivo é para que você tenha como se faz uma inspeção e analisa cada parte do elevador, se ela ainda está em sua vida útil. Certo. Veja, nos processos de atualização, porque os elevadores têm um tempo de vida longo, eles precisam ser atualizados. Quais são os pontos principais de atualização de elevador hoje, que tenha, por exemplo, 30, 40, 50 anos, né? Se o projetista for para um edifício atualizar um elevador, quais são os pontos principais, quais são os itens dessa atualização? É muito importante, Jorge, porque hoje alguns condomínios ficam pensando muito em estética. Eu quero uma cabina em aço inoxidável, quero um corrimão desse porte, quero um espelho, mas isso não é elevador, isso é estética. Uhum. Né? Os pontos mais importantes de uma modernização do elevador é a substituição do comando do elevador, o cérebro do elevador. Com isso eu vou ter menos desgaste, não vou ter paradas em nível. Essa é a importância. E aí acaba... Comando elétrico, eletrônico. Perfeito. A inteligência. A inteligência dele. Uhum. Esse é o básico. E o que ocorre também nessas reformas, além do comando, ela obrigatoriamente, em função da tecnologia embarcada, você tem que substituir as botoeiras, né? Porque uma botoeira antiga, a botoeira são os botões interno e externo da chamada o elevador. É importante porque a tecnologia anterior ela não conversa com essa nova. Então Perfeito. A botoeira vem junto. Sim. E além disso, né, o mais importante do que a substituição do comando, botoeira, é que na reforma do elevador, todos os testes, vamos dizer, mais agressivos de carga, peso, tem que ser realizado. Esse é a mais importante, porque não adianta só você maquiar o elevador com comando e deixar os testes aí em aberto. A importância do laudo de inspeção anual, das revisões mensais e também daqueles testes, que é o nosso objetivo no projeto de norma, alguns testes são rigorosos a cada 5 anos, alguns a cada ano. Então é importante esse projeto de norma virar norma e a conscientização das empresas mantenedoras. Porque esses testes eles vão indicar a real necessidade de, inclusive, substituir o aparato mecânico, cabos, roldanas, contrapesos, é isso? Isso. Através dessas manutenções mensais, o técnico ele faz ali o diagnóstico e verifica a necessidade ou não da substituição. Mas não podemos esquecer, durante a reforma, o objetivo principal são os testes, principalmente a cada 5 anos. Ah, ótimo.
Ronaldo, chegamos ao fim do nosso programa, nosso tempo se esgotou. Agradecemos muito a sua participação. Eu que agradeço, presidente. Muito obrigado, Ronaldo. Obrigado. Muito esclarecedor. Eu deixo aí todo o nosso programa hoje para os síndicos, para os cidadãos comuns, que eu penso que é muito importante cada um poder saber um pouco das suas estruturas, dos seus elevadores, como se mantém e contribuir, né, para que esse equipamento seja sempre um equipamento de apoio, de utilização com toda a segurança que a gente precisa muito. Obrigado. Terminamos mais uma edição do programa. O Diálogos é uma produção do Conselho Regional de Engenharia e Agronomia de Minas Gerais. Obrigada por nos acompanhar e até semana que vem.